Olá para você conectado nas redes sociais do Ronda Gerais. Gente, eu tô chegando aqui na Biobela, estética avançada e emagrecimento. Gente, Corpinho 2021 vai chegar e, claro, né, o melhor local para você ter um corpo novo, uma saúde em dia é aqui. E eu vou conversar agora com Thaís Mota, fisioterapeuta, que vai contar pra gente sobre os procedimentos que eu, Rafael Bicalho, vou fazer e que você também, que tá aí do outro lado, vai poder conferir tudo, não é mesmo, Thaís? Bom dia! Bom dia, pessoal! É muito importante ressaltar que Rafael já passou por uma consulta estética onde traçamos o seu tratamento, o que ele irá fazer, né? E hoje mesmo ele irá começar com uma desintoxicação corporal, onde ele vai tomar o Daily Clean, que é um suquinho detox, juntamente com o aparelho exclusivo da estética Priscila Palazzo, que irá induzir a lipólise, além de eliminar todas essas toxinas para começar um tratamento estético, ele também irá fazer a manta, né, para ajudar nessa desintoxicação, e o aparelho que ajuda na lipólise, que faz quebra de gordura. Thaís, lembrando, né, que eu vou passar por uma desintoxicação alimentar que vai ajudar a auxiliar nos procedimentos. Sim, e esse é o nosso grande diferencial, trabalhar com a estética in out, tratar o paciente de dentro para fora. A estética, ela dá resultado? Sim, é fisiologia. Vários aparelhos que a gente usa aqui vai induzir a lipólise e a apoptose, fazendo quebra de gordura e a morte programada da célula de gordura. Entendendo que dá resultado a estética sozinha, sim, mas para potencializar o resultado, ele passará 7 dias por uma desintoxicação alimentar com o suporte de uma nutricionista em um grupo de WhatsApp. E nisso, ele virá até a clínica durante 7 dias fazer o método lipocarboinsuflação, que foi o método que avaliamos para tratar o tipo de gordura dele. Bom, então nós vamos conhecer um pouco sobre o aparelho lipocarbo, que é o procedimento que eu vou fazer hoje, não é mesmo, Thaís? Isso mesmo. Esse é um aparelho exclusivo da nossa licença aqui em Montes Claros. Por que ele se torna exclusivo? Ele tem um software, ele tem uma programação onde a doutora Priscila Palazzo criou para os métodos dela. Então hoje iremos iniciar uma desintoxicação. Temos duas versões em tratar a gordura e hoje nós utilizaremos o eletrodo placa. E é através dessas placas, onde tem o polo positivo e outro negativo, transmitirá um estímulo onde tem 3 fases do lipocarbo, que irá melhorar o aspecto tecidual, aumentar a circulação sanguínea no detox e o principal objetivo, fazer a lipólise, que é a quebra de gordura. Gente, eu terminei a primeira sessão aqui na Biobela, molhei toda a manta. Fantástica experiência, viu, Thaís? E agora eu te pergunto, qual foi a experiência de fazer o detox? O que é que você sentiu durante? E qual a sensação de bem-estar que você está sentindo agora? Muito bem, viu? Tô sentindo até mais leve, claro, né? É um procedimento que vai continuar e que depende da disciplina e da dedicação minha e de quem vai fazer também o procedimento. Venha conhecer a Biobela também, não é mesmo, Thaís? Isso mesmo, pessoal. E hoje Rafael fez o detox. O detox a gente inicia antes de qualquer outro procedimento de gordura localizada. E é isso aqui. Olha para vocês verem a quantidade que ele eliminou de toxinas, de suor. E a sensação de bem-estar depois é maravilhosa, né, Rafa? É isso mesmo. Quem quiser conhecer a Biobela, Thaís? Nós ficamos situados aqui na Rua Santa Maria, número 63, sala 201. Venha pra cá. Venha você também para a Biobela.